live. We're together again. It's a good moment. A good moment for me. A good moment for Luciana. And I hope it's a happy moment for you too. This is an opportunity to speak a little English, to try and understand your teacher whom you have seen so many times speaking English, talking to you, the teacher that insists on teaching. Although there is no chance on television, although you are not a private student, I still want to teach. This is what I know how to do. This is my best. So I have to do it. I have to do it for you. English with love. Because I love you and because I love English as well. Antes da música, eu gosto de fazer testezinho de uma música brasileira. Esta música foi Luciana que escolheu, hein? E não é o começo, é um pedaço lá no meio. Diz assim: come, give me your hand, and we now are not afraid anymore. Come, give me your hand, we are not afraid anymore now. Será que você vai saber? Eu acho essa bem difícil, mas tem o Edson Luiz Firmino, não é, Edson? Que sabe todas as músicas. Não é o começo, viu, Edson? É lá pro meio. A Luciana escolheu uma bem difícil mesmo. Compensação, Adele é sempre um sucesso. Adele é uma música que toca muito, você tem muita chance de ouvir. Então, nós vamos fazer hoje a tradução e alguma coisa sobre a gramática desta canção. Veja bem, você tem a letra aí? Vamos lá. I let it fall, my heart. Eu deixei cair meu coração. To let é deixar. Permitir. Lembra dos Beatles? Let it be, let it be, let it be, let it be. Olha lá, já tá lá. O Wellington Rock, a Mari Fernandes, a Daniela Amaral, Daniel Gutierrez, Catarina Wittenberg, Rosângela Moroni, Edson Luiz Firmino, Camila Queiroz, Esmeraldino França, Soares Júnior, Luzia Filippucci, Ricardo Costa, Daniel Gutierrez, Ed Miller e Sérgio Serginho. Que bom que vocês estão aí. Então, o que, que ela diz? I let it fall, my heart. Deixei eu cair, meu coração. Vamos repetir? I let it fall. I let it fall. My heart. My heart. Deixei cair meu coração. And as it fell, you rose to claim it. And as it fell, you rose to claim it. E quando ele caiu, você se levantou para reivindicá-lo. Você quis pegar meu coração para você. As it fell, you rose to claim it. To claim. Repeat. To claim. As it fell, you rose to claim it. You rose to claim it. It was dark and I was over. It was dark, estava escuro. Dark é o oposto de light. It was dark and I was over. I was over, eu estava acabada. No fim. It was dark and I was over. Repeat. It was dark and I was over. Não é Kátia Soares Baquim Giacomini? Estamos estudando Adele. Set fire to the rain. Bota fogo na chuva.
Wilson Leite. Good evening, Wilson. Sonia Fuji. Thank you, Sonia. It was dark and I was over until you kissed my lips and you saved me. Até que você beijou meus lábios e me salvou. You saved me. Wilson Leite saved me. Mônica Coelho, Plínio Freitas, Wellington Manuel dos Santos, Diego Juan, Kátia, vamos estudando. Until you kissed my lips and you saved me. Come on. Until you kissed my lips and you saved me. Coraçãozinho para vocês também. Olha aqui, coraçãozinho. Até que você beijou meus lábios e me salvou. My hands, they're strong. Minhas mãos são fortes. My hands, they're strong. But my knees were far too weak. But my knees were far too weak. Mas meus joelhos eram muito fracos. Eram far too weak. Fraquíssimos. Fracos demais. Não era só too weak, era far too weak, mais ainda do que too weak. Então repita: My hands, they're strong. My hands, they're strong. But my knees were far too weak. But my knees were far too weak. Ok? Yara Martins, Plínio Freitas, David Cohen, Lili Meduli Peresin. Plínio Freitas, knees, Plínio. Knees, a palavra tem um K, mas a pronúncia é só o N. My knees, ok? My knees were far too weak. Meus joelhos eram fracos demais, as mãos fortes. To stand in your arms without falling to your feet. Para ficar, para estar em seus braços, to stand in your eyes, para ficar em pé em seus braços, para estar em seus braços sem cair a seus pés. Without falling to your feet. Fall to your feet, cair a seus pés. To stand in your arms without falling to your feet. Repeat. To stand in your arms without falling to your feet. Gilmar Moral. Que bom que você gosta dessa música. Robson Macello, hello. Luciana Fischer Barros Martins, kisses for you too. Su Diniz, kisses Su. Então, eu estava com os joelhos fracos demais para não cair a seus pés. But there's a side to you that I never knew, never knew. But there's a side to you. A side é um lado. There's a side to you. Existe um lado seu que eu nunca, nunca soube. That I never knew, never knew. Repeat. But there's a side to you that I never knew, never knew. Very good. Há um lado seu que eu nunca soube. Sempre tem um, né? É. All the things you would say. All the things you would say. You'd, esse you com apóstrofo, ID, é you would. You would say. Então, all the things you would say. Repeat. All the things you'd say. They were never true, never true. Elas nunca foram verdade, nunca verdade. They were never true, never true. Repeat. They were never true, never true. Good. Leonardo Almeida chegou. Best teacher ever. Thank you, Leonardo. Ricardo Costa. Thank you. Bruno Ribeiro. You're here again. Thank you. Elida de Paula. Very good, Elida. All the things you'd say, they were never true, never true. Repeat. All the things you'd say, they were never true, never true. Todas as coisas que você diria nunca eram verdade. Nunca eram verdade. Que pena, né? And the games you would play, you would always win, always win.
E os jogos que você jogaria seriam, você ia sempre ganhar, você sempre ganharia, sempre ganharia. Repeat, and the games you'd play, and the games you'd play, you would always win, always win. You'd always win, always win. Não é, Cleide Molina? Zilá, Zilá, Cícero Ben Zilá, Lemos Carnovale. Então, in the games you'd play, you'd always win, always win. Luiz Filippucci. Thank you, Luiz. But I set fire to the rain. Mas eu botei fogo na chuva. To set fire to the rain é uma expressão tão estranha que é, chega até a ser engraçada, porque ninguém pode botar fogo na chuva. Quem é que consegue atear fogo à chuva? É impossível. Mas, no caso, me ocorre que ela queira dizer que, embora todas as circunstâncias fossem contra, ela tinha um desejo forte por este amor e achava que ia conseguir mover este homem no sentido de amá-la. Então, to set fire to the rain, ia conseguir até botar fogo na chuva. Isabel Domingues, Inabel. A Priscisa Fidelis, Inabel Domingues Belinati, Thiago Macedo. Thank you for being here, Inabel Adeilton. Da pizzaria? Deliciosa a sua pizza, hein, Inabel? Adeilton Silva, Ricarda Costa. Muito bom que vocês estão aí. Thank you, good evening. Então, but I set fire to the rain, repeat. But I set fire to the rain. Eu botei fogo na chuva. Watched it pour as I touched your face. To watch, observar, assistir. You watch television. Ok? Você não vê televisão, você assiste televisão. Em inglês eu sei you watch. You watch television. Ok? And se uma coisa está acontecendo perigosa, você diz watch out. Observe, tenha cuidado, veja bem. Watch it pour. Então eu fiquei observando a chuva cair. To pour é derramar, cair. You pour tea into the cup. You pour coffee into the cup. Pour, derramar. No caso, a chuva. Eu observei a chuva derramando à medida que toquei sua face. Watched it pour as I touched your face. Repeat. Watched it pour as I touched your face. Very good. Mônica Wilson. Vamos juntos. Watched it pour as I touched your face. Vi a chuva cair enquanto eu tocava seu rosto. Não é isso? Anderson Pereira de Souza. I love you too. Well, it burnt while I cried. Bom, aqui ela diz que a chuva queimava enquanto ela chorava. Ai, que dó. Well, it burnt while I cried. While é enquanto, durante um tempo. While I am speaking to you, Luciana is controlling the cell phone. Ok? While, durante. Então, well, it burnt while I cried. Repeat. Well, it burnt while I cried. Bem, ela queimava enquanto eu chorava. Maurício Nascimento, good evening. Sudinice, eu também sou sua fã. Luiz Carlos está assistindo, muito bom. Wilson. Matheus Godoy, you love Adele and Marisa. Thank you, Matheus. I love you too, dear. Cause I heard it screaming out your name. I heard, eu ouvi. Cause I heard it, eu escutei a chuva
screaming out your names. To scream é gritar. Gritando seu nome. Seu nome. Screaming out your name. Your name. Repeat. 'Cause I heard it screaming out your name. Your name. Come on. 'Cause I heard it screaming out your name. Your name. Very good. Porque eu ouvi gritar seu nome. Seu nome. Não é, Luiz Carlos? Boa noite, Luiz Carlos. Kátia. When I lay with you, I could stay there. When I lay with you, I could stay there. Quando eu deitei com você, to lie, lay, lay, quando eu me deitei com você, I could stay there. Eu podia ficar lá. Para ela estava bom. I could stay there. When I lay with you, I could stay there. Repeat. When I lay with you, I could stay there. Não é, Elida? Obrigada, Elida. Wallace Walker de Sá. Thank you, Wallace. Thank you. Close my eyes. Então ela disse que ela podia ficar lá, deitadinha lá com ele, fechando os olhos, né? Close my eyes. Fecho meus olhos. Close my eyes. Repeat. Close my eyes. I could, ela dizia, I could stay there. Então continua. I could close my eyes. Eu podia fechar os olhos. E feel you here forever. E sentir você aqui para sempre. Então, junto com você, eu podia fechar os olhos e sentir que você estaria comigo para sempre. Feel you here forever. Repeat. Feel you here forever. Very good. To feel. Sentir. Né, Matheus? When you go to the house, I could stay there. Matheus, I have a room for you, ok? Penha Maria. Ô, linda. Linda você, Penha. Sua filha também, viu, Penha? Lindérrima. You and me together, nothing is better. You and me together, você e eu juntos, nothing is better. Nada melhor. Repeat. You and me together, come on. You and me together, nothing is better. Nothing is better. Very good. Nada melhor. Better vem de good, né? Good é bom. Better é melhor, alright? 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. Porque existe um lado seu que eu nunca soube, nunca soube. Aqui é repetição. All the things you'd say, they were never true, never true. As coisas que você diria nunca eram verdade. Nunca eram verdade, não é? Catarina Mittenberg. Thank you. Aprendendo comigo é maravilhoso. Obrigada, querida. Você que é especial. Olá, Luciana Costa botou um monte de coraçãozinho pra mim. Linda! A Neuza também tá aí, Neuza. Que bom, minha comadre. Minha comadre Neuza Pinheiro Costa, minha comadre. Obrigada, Neuza, por assistir essa aulinha. Sônia Fuji. I love you too, Sônia. In the games you play, you would always win. Always win. E os jogos que você jogava, você ganharia todos. Sempre ganharia. But I set fire to the rain. Mas eu atirei fogo à chuva. Watched it pour as I touched your face. Watched it pour as I touched your face. Assisti a chuva correndo, caindo, derramando, enquanto eu tocava seu rosto. Well, it burned while I cried. Bem, ela queimava enquanto eu chorava. Ah, que triste esse pedaço, não é? Paulo, Paulo, thank you, Paulo. Mauro Sérgio, boa noite, Mauro.
Because I heard it screaming out your name, porque eu ouvi gritando seu nome, I set fire to the rain, e eu atirei fogo à chuva. And I threw us into the flames, aqui uma frase nova, to throw, arremessar, jogar, atirar, I threw us into the flames, eu joguei nós dois dentro das chamas, eu nos joguei as chamas, and I threw, repeat, I threw us, and I threw us into the flames, come on, and I threw us into the flames, flames, são as chamas, nos joguei as chamas. Well, it felt something died. Senti que alguma coisa morreu. Well, it felt something died. Marcelo Priante Franzini, Robson Matesani, thank you, Robson, thank you. It felt, tinha essa sensação de que alguma coisa morreu. Ela jogou os dois no fogo e sentiu que alguma coisa morreu. São imagens, né? Because I knew that that was the last time, the last time. Porque eu sabia que essa era a última vez. A última vez. Repeat. Because I knew that that was the last time. That that was the last time. Conceição Azevedo, the last time. Rafaela Carvalho, outro beijo. Prejanote, thank you, Pre. Porque eu sabia que era a última vez. Então, ela continua. Sometimes I wake up by the door. Às vezes, eu acordo à porta. By the door. Ela já vai à porta. Procurando. Sometimes I wake up by the door. Repeat. Sometimes I wake up by the door. That heart you got must be waiting for you. Esse coração que você apanhou, que você pegou, que você alcançou, deve estar esperando por você. That heart you caught. Do verbo to catch. Você pode pegar um peixe também. To catch a fish. Se eu jogar uma maçã para você, você tem que ser rápido. And catch. Ok? That heart you caught must be waiting for you. Esse coração que você pegou deve estar esperando por você. Não é? Waiting for you. Even now, when we're already over. Até agora, quando nós já estamos terminados, não tem mais nada entre nós. Even now when we're already over. Repeat. Even now when we're already over. Ok, Rafaela, Carvalho, Paulo. Thank you. Tem um monte de fãs seus aqui no Espírito Santo. Ai, que bom, que bom. Qualquer dia eu vou passear aí e conhecer meus fãs do Espírito Santo. Tá bom, Paulo? Even now when we're already over. Mesmo agora, quando nós já estamos terminados, I can't help myself from looking for you. Não posso evitar. To help myself é evitar. Interessante essa expressão, né? I can't help myself from. Eu não posso me impedir de procurar você. I can't help myself from looking for you. Repeat. I can't help myself from looking for you. E a Márcia Sândalo diz que em Campinas também eu tenho fã. Vou ter que visitar em Campinas também. Muito obrigada, viu? I set fire to the rain. Repeat. I set fire to the rain. Comigo. Watched it pour as I touched your face. Well, it burnt while I cried. Cause I heard it screaming out your name. Your name.
I set fire to the rain and I threw us into the flames. Well, I felt something died. Eu senti que uma coisa morreu. 'Cause I knew that that was the last time. Porque eu sabia que essa era a última vez. A última vez. Acho que acabou a bateria, então ficou sendo a última vez aqui do meu computador também. A música acabou, Luciano, não tinha mais. Acabou, né? Acontece. Acaba a bateria, eu não tenho a letra. Como é que eu posso fazer? Você conhecia essa palavra? Fire. Fire. Fogo. Como é ar em inglês? Air. Como é água? Water. Como é terra? Earth. De que signo você é? Fire, air, earth or water? Tô enchendo linguiça, né? Luciano foi buscar a letra aqui. Onde é que tá? Aqui, né? 'Cause I knew it was the last time. Oh no, let it burn. Oh no, let it burn, let it burn. É só let it burn, let it burn. Wellington Rock, vem me visitar aqui no Canadá, teacher. Rock, é um pouco mais difícil, Will. E até o Canadá visitar você vai ser um pouquinho mais complicado. Márcia Sândalo, em Campinas é mais fácil. São 22 quilômetros daqui de Nova Odessa, né? Mas o Canadá, você está no Canadá, Will? Pensei que você estivesse lá na Irlanda ainda. Muito bom, você deve estar fazendo trabalho aí no Canadá, né? Ei, trabalhador danado. E a música termina com Let it burn, deixa queimar, deixa queimar. Let it burn, deixa queimar, deixa queimar. Aqui uma música interessante porque... Ah, tá. Ah, Mayra, Niero. Mayra, tudo bem? Muitos pilates por aí em Campinas? Sucesso na sua classe, na sua escola? Alberto de Andrade, Earth, de Earth. Rafaela Carvalho diz que São João é mais perto. Então, é mais perto, eu posso ir. E a Mari Fernandes diz que é de escorpião como eu. Eu sei, Mari, você é igualzinha a mim. Então, nós duas somos de escorpião. Dizem que nós somos terríveis, viu, Mari? Eu não acho não, viu? Não acho. E não tive muitas queixas não, viu? Luciana está falando que sim aqui, mas não é verdade não, viu? Nós somos ótimas, viu? Pode ficar feliz. Sabe, o Rony Fon também é de escorpião. Não é um gentleman? Então, se ele pode ser de escorpião, nós também podemos. É ou não é? E sabe quem mais que é de escorpião? Rui Barbosa, viu? Também. Tá bom? Ou quer mais? Kátia, Mari Fernandes, Rafaela, Alberto Andrade. Estou encerrando assim mais uma aula de inglês. Com amor. Thank you very much. Goodbye.